para, não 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 para. Olá, boa tarde. Olha, o que não falta hoje aqui é assunto polêmico, é assunto palpitante, e do jeito que eu gosto, é do jeito que o homem mau adora, é do jeito que a Germana degusta. Eu não falo nem do campeão, que o campeão adora uma confa, pelo amor de Deus. Confusão, e o Guto é com ele mesmo, e o Paz também. O que tem de notícia hoje, o que tem de briguinha, não está no gibi. Daqui a pouco vocês vão tomar conhecimento da versão tupiniquim da guerra entre Israel e Palestino. Chegou aqui ao estado do Ceará, tudo por conta de um homem, de um jogador menino. O mundo está para se acabar mesmo. Mas antes que o mundo se acabe, tem Ceará, amanhã na Bolívia, Sobral, menos. Porque todo jogador adora dizer: esse vai ser o jogo da nossa vida. O jogo da vida do Ceará, de Fortaleza, de Ferroviária, é sempre o próximo. Cada jogo é importante. Se o Ceará ficar fora da Sul-Americana, o time não vai se acabar, Sobral. O time não vai morrer, Sobral. Para com isso, todo jogo é o jogo mais importante. O jogo mais importante da vida, que nada, a vida que segue. Sobral falou como se fosse titular. Novidade no Ceará, negativamente falando, Luiz Otávio está fora do jogo. O que é que ele tem? É mais fácil o repórter Ponte saber se o Papa tem alguma doença, e se tiver, eu descobri, do que algum jogador do Ceará ou do Fortaleza. Não revelo nada. E o departamento médico do Ceará, então, é, ó, bico fechado. O que é que ele tem? Se machucou domingo, gente. Hoje é quarta. Ele não viajou. Por quê? Uns falam que é estiramento do joelho. Outros dizem que ele está com um tornozelo avariado. Outros dizem isso, aquilo, aquilo, outro. E ele, jogador, tomou a liberdade de anunciar no Twitter dele: eu estou machucado, mas não vou me operar. Tudo bem, esse vai fazer falta, vai. E o outro que não viajou, Felipe Viseu, de novo machucado. Viseu estreou em outubro, lembram-se? Lembram-se? Ah, em outubro, ele chegou em outubro. Estreou contra o Atlético Mineiro, fez um gol. Depois do gol ele machucou, aí começou um rosário de contusões. Essa é a quinta vez que ele se machuca. Viseu, esse não faz falta. Germana Pinheiro, claro, você vai dizer que o Luiz Otávio faz falta. Não, você vai dizer que o Viseu vai fazer falta, quer ver? Só passei contra o Ponte, só passei contra a gente. Viseu é menos um ou Viseu é arma secreta do Gutinho? Fala, Germana Pinheiro! Muito boa tarde, Sérgio Ponte. Boa tarde, Homem Mau, Oswaldo Azim. Nosso Twitter aberto para você participar, inclusive responder aí essa pergunta do Sérgio Ponte, se o Viseu vai fazer falta ou não na equipe do Ceará. Olha, para lhe contrariar, eu vou dizer que ele não vai fazer falta. Não vai fazer falta porque numa decisão como o Ceará participa nesta quinta-feira, né, contra o Jorge Wilstermann, todos os atletas são importantíssimos para a equipe. Todos eles vão fazer falta. Porém, no caso do Viseu, o Ceará tem substitutos à altura. Tem o Jael, tem o Saulo Mineiro, pode utilizar aí até o próprio Kleber, se for o caso. Mas, enfim, tem substitutos à altura. Agora, com relação à falta, à ausência do Luiz Otávio, aí essa eu tenho certeza que vai ser sentida. O setor defensivo do Ceará, especialmente na Sul-Americana, é fortíssimo, é um dos melhores. Então, Luiz Otávio vai fazer falta, sim. E, na minha opinião, acho que o Klaus deve ser a opinião do Guto, deve ser a opção do Guto Ferreira. Passa adiante. Campeão! Não vamos ter amanhã Torres, a Torre Gêmea, Messias, Otávio,
lado a lado, os dois jogando junto na, na Sul-Americana, o Ceará só foi vazado uma vez, campeão. Vai fazer falta, o Otávio vai. E o que dizes de Felipe Vizeu em campeão? Antes eu falo. Diz aí, meu Ceará. Bom dia aos passageiros do Trivala, torcida amiga, meu abraço, bom dia para a Germana, lá no Evaristo. É. Olha, eu vou ter que repetir, porque vocês não pensam mesmo, não. O Ceará tem o melhor elenco, meu querido. O Ceará Não faz falta, não. O Guto, olha, o Guto. Eu já disse, o erro do Guto é o tático. Pronto, acabou. Ele só tem um esquema. Isso aí, o Alan Neto já disse desde o ano passado, e ele continua no mesmo esquema. Acabou, não vou discutir isso. O que eu discuto do Guto é ele tirar o Vina e não colocar o Vina. Aí eu vou discutir a vida inteira com ele. Pronto. Quanto ao Luiz Otávio fazer falta, vai fazer falta lá no Grêmio. Aí ele vai. Ele não se recuperar até domingo, aí vai fazer falta. Mas no jogo da manhã não vai fazer falta, tem um prazo, acabou o zagueiro. Tem até o Gabriel também. E eu não vejo nenhuma falta. Quanto ao Vizeu, também não, rapaz. Será até elenco, Sérgio. Será tem quatro, centroavante, quatro. Entendeu? Até o Ione Gonçalves joga de centroavante. Você vai ter um baita de um elenco, rapaz. Acorda para isso. Vocês parem de erros que seduz ao Guto errar. Esse aqui é o problema. Seduz a imprensa. A imprensa tem uma dificuldade enorme de criticar o Guto. Pronto. E todos nós sabemos que elogios e críticas são monetâneas. Momento certo de elogiar é o momento certo. Momento de criticar, tem que criticar. Eu critiquei e continuo a dizer, ele errou em não ter colocado o Vina, e ele colocou, errou, e quando tirou o Vina, pronto. Está errado. Aí ninguém diz, entendeu? Que o Guto, não sei o quê, ele é um cara carismático, já disse que é simpático. Aliás, todo gordinho é simpático. Agora, quanto é para falar do jogo da manhã já, não? Não. Só do Vizeu e do Luiz Otávio. Não fale mais em clássico rei, não, campeão. Estou falando em clássico rei, não. Estou falando do jogo de amanhã. De amanhã, de Deus. Pronto, qual é a preocupação? O Ceará já ganhou esse jogo, rapaz. O Ceará já está na oitava. O que cabe ao Guto é ele fazer história no Ceará. É conquistar a Copa Sul-Americana. O Ceará tem elenco para isso. A diretoria gastou, investiu, acreditou, entendeu? Olha o que a diretoria de Ceará fez, rapaz, olha o que gastou. Não gastou para ganhar de crato, nem de casa, não. Gastou para ganhar de time grande, que esse time também da Sul-Americana não são grandes, não. O grande é o Ceará, que é uma surpresa para eles, uma surpresa. Eles jamais pensaram que o Ceará ia ter aquele time, aquela presença. Entendeu? Eu não vejo, olha, eu vejo o Ceará até a caminho de conquistar uma grande posição no Campeonato Brasileiro. Passa adiante. Intervalo e o homem mal. Fala depois. O Brasil não deixou ele falar nesse bloco. Sem problema. Pode falar quando eu estiver falando, mas pode cortar também. Mateus, fala muito. Treino, o último vagão, então ótimo. Tão do trem, Albertão. Não para. Deu agora. Voltamos! Que legal! Já estamos no ar, gente. Então vamos lá. Como eu houvera prometido, olha que eu usei bem o verbo, hein? Ele vai falar. O homem mal vai falar. Homem mal, Vizeu. Homem mal, o Vizeu não foi, homem mal. Não foi. O Luiz Otávio não foi. O que é que o Luiz Otávio tem mesmo, hein, homem mal? Ninguém sabe. Vizeu vai fazer falta, homem mal, ou não? Claro que, ó.
Primeiro, o que eu vi é que o Viseu não vai fazer falta porque tem substituto à altura. Primeiro, o Viseu não é titular do time do Ceará. Segundo, o Ceará não tem um matador titular. Me aponte um e fim de papo, não tem. Outra, o Ceará tem o melhor elenco de toda a sua história e não foi campeão do estado. É por isso que eu sou bocão, é por isso que eu sou homem mau. É? Vamos ser bem verdadeiro. É, não, você é comentarista dos comentaristas. É por isso que eu peço o Sérgio para botar você na frente. Não, não. Porque você não quer comentar o que a Germana disse, você quer comentar o que eu digo. Você não, quer comentar o futebol. Deixa pronto, de ser briguento, assim. Tá bom, vai, Ultimão, tá fala. A verdade é essa, não é não? Não é não. Campeão, para, deixa ele falar. Rapaz. Eu dou meu tempo para você, vai lá. Não, não, não é você, meu irmão. É você. Estou cheio de tempo. Vai, rapaz, fala. Você tá mesmo, eu tá enchendo o tempo. Não, tô com medo, não. Eu tô só dizendo, ó. Primeiro, Viseu não é titular. Viseu, como jogador, para mim, é um enganador. Um enganador. Minha, eu vou repetir, o Ceará tem o melhor elenco do Brasil, mas não tirou o tricampeonato do Fortaleza. Agora, uma coisa pode ter certeza. Pode ter certeza. Pode dar dor de cotovelo em quem quiser. Na Sul-Americana, que o Fortaleza não foi, eu vou encerrar, não sou prolixo. Eu não sou prolixo. Né? Para não encher a cabeça. É porque você não tem argumento. É porque você não tem argumento. Vai, homem mau, fala. Pronto. Então é isso. Quanto à Sul-Americana, o Ceará vai muito bem, mas tenha muito cuidado, hein? Tenha muito cuidado com esse jogo desta quinta-feira, porque não vai ser fácil. Eu penso dessa maneira. Vai, Sérgio Ponte, o Bola de Ouro. Esse assunto merece polêmica. Atenção, hein? Preste atenção aos fatos. Mais uma rasteira o Ceará deu do Fortaleza. O Robson de Castro vingou-se da perda do tricampeonato domingo. Levou o jogador Wenderson, que é do Ferroviário, que já estava comprometido com Fortaleza. O Ferroviário perdeu o jogador, aliás, perdeu não, o Ceará mudou a rota do moço, do jovem atacante, que é do Sampaio Corrêa, não do Maranhão. Alô, Quilmer de Campos. Quilmer, tem outro Sampaio lá do Rio de Janeiro. E desde que fez 2 gols no Ceará, no campeonato, o Coutinho ficou doido por ele. Menino, está virando uma guerra isso. Está virando uma guerra. Segundo o presidente do Fortaleza, que, aliás, está numa bronca e foi desrespeitoso para com o Ferroviário, para com a instituição Ferroviário, colocando lá no Twitter dele que o Ferroviário é uma sucursal do Ceará e que o presidente comprou o jogador e cedeu ao Ceará. Como revide da história, presta atenção. O Ferroviário já tinha um pré-contrato assinado com o Anderson. Um é o Whindersson, o outro é o Anderson. Esse Anderson é do time da Maria. Já tinha assinado um pré-contrato para jogar Ferral, CLC. Ao que fez o presidente Marcelo Paes. Tirou o jogador, mesmo com pré-contrato, e está levando para o Fortaleza. Aí, meu amigo, mexeu nos calos do presidente do Ferroviário, que está uma fera. O presidente não gostou da atitude do Paes, principalmente ao anunciar que ele tinha comprado o jogador e ter cedido ao Ceará. O Whindersson tem contrato Ferroviário, é bom esclarecer, até 30 de maio. O Ferroviário tem o poder, a preferência de contratá-lo, de comprá-lo. A opção de compra é do Ferroviário. Se o Ferroviário não quiser, que os outros briguem. E de repente apareceu o dinheiro no Ferroviário. O Ferroviário, obviamente, vai ganhar o dinheiro, vai receber e transfere o jogador para o Ceará.
Isso mexeu nos calos do país, principalmente porque já é a segunda rasteira que o Ceará dá no Fortaleza. E ele está por aqui. Agora vejam só, analise minha questão. Ceará, Fortaleza e Ferroviário estão brigando. Estão brigando. Não, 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 não é pelo Pablo, artilheiro do São Paulo, não. Não, não é, não. Não é pelo Bruno Henrique do Flamengo, não. Não é. Pelo Whindersson, que não se perca pelo nome. Que, segundo as boas línguas, para não falar más línguas, foi contratado para o time de aspirante. Eu duvido que o Ceará vá... Que além como o Ceará está de atacante, ele vai contratar, vai ter vez também no time titular do Coutinho. A briga está formada. Resumo da ópera. Desculpa. Teve rasteira? Teve. Fortaleza está na bronca? Está. Se a... o Fortaleza tinha se vingado do Ferroviário, vingou. Vai levando o Anderson, que ia para o Ferroviário do Atlético, vai ficar com ele, e o Ferroviário vai ficar chupando o dedo. Não fica nem com um e não fica com o outro. Sobre o assunto, a Germana Pinheiro traz a opinião do presidente do Ferroviário, o Newton Filho, que vem de lá esclarecer, ou tentar esclarecer. Menino, por pouco, não tem um abrigo de Israel e Palestina. E a gente no meio, no tiroteio. Solta, Germana, a matéria. Respeito, presidente Marcelo Paes, mas recebo com muita surpresa essa declaração dele. Foi, no mínimo, infeliz, irresponsável e desrespeitou um clube que fez agora 88 anos de muita história. Né? Então, não esperava esse tipo de declaração. E para deixar bem claro, que eu acho que ele deve saber, o atleta Whindersson tinha um contrato de empréstimo com o Ferroviário até agora, o dia 30 de maio, né? E pertence ao Sampaio Corrêa do Rio. O atleta não veio para o Ferroviário com uma opção de compra, como ele disse, né? Não existia essa opção de compra para o Ferroviário, né? E me admiro ele com essa declaração. Então o atleta encerrou o seu vínculo contratual, retornou para o Sampaio Corrêa. E aí o que é feito depois, Sampaio Corrêa, empresário do atleta e outros clubes, não nos diz respeito. Né? Então, e é isso que o Marcelo disse, que tinha um pré-contrato com ele, faça exercer o seu pré-contrato. Ou tinha alguma fragilidade no pré-contrato. Agora o que o Marcelo não pode é nos acusar de algo que ele está fazendo. Né? Já que o atleta Whindersson, vindo do Atlético Cearense, tem um contrato de empréstimo conosco, assinado pelo Atlético, tinha data marcada de apresentação, né? E aí, né, ligaram, prometeram o rapaz que iria jogar na equipe principal do Fortaleza e mexeram com a cabeça do atleta, né? Sem falar em nenhum momento com o clube, né? Em nenhum momento com ninguém do Ferroviário. Então, é difícil nos acusar de algo que ele está fazendo agora, né? Marcelo, eu acho que você foi infeliz na sua declaração. O Ferroviário merece respeito. Bom, muito ponderado o presidente do Ferroviário. Eu pensava até que ele estava, ó, fumando uma tira. Não, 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 não. Ele lavou o protesto dele de forma moderada, mas foi incisivo e nega que o Ferroviário tenha comprado o passe dele ou tinha exercido o direito de compra. O jogador está livre, se ela foi lá e fisgou. Agora ele tem razão, se o Fortaleza tem um pré-contrato com ele, resiste o pré-contrato. Nessa briga toda aí, ô homem mau, tu fica com quem e contra quem, homem mau? Azim, deixa o homem falar, Azim. Fala. Fala, homem mau. Eu fico contra todos. Todos. Presidente do Fortaleza, presidente do Ceará, presidente do Ferrão, porque eu não acredito muito também no que ele fala. Estou falando do presidente, não é do cidadão. Entenda bem, do presidente. Ele ficou de botar na justiça comum e botou aquela história toda. Então, para mim, não vale nada. Agora, eu vou te contar uma coisa, hein? Que briga besta! Por uma besteira! Esse jogador que saiu do Atlético tem um que está desaparecido.
Eu não sei nem qual é o nome. Desapareceu, cara. Desapareceu simplesmente. Certo? Aí, saiu do Atlético. O Atlético não solta bom jogador, não. Porque a fábrica lá é pegar jogador e mandar para a Rússia. Mandar para a Europa. Estou falando do time da Maria. Então, Eletrec, isso não existe, gente. Estão brigando por uma besteira rasteira de quem? Como você falou, pegando o jogador de São Paulo, pegando o jogador titular do Flamengo, o povo besta! Passa adiante. Campeão, o que dizes a respeito disso? Esse jovem tem 23 anos, esse que o senhor comprou, é isso? Isso. Não. Acertou na mosca. E aquele fez dois gols do Ceará lá, dentro do campo dele? É ele? Ele? É ele mesmo? Pronto, já foi muito bem, rapaz. Agora, isso é uma prova como o Marcelo Paes demora de contratar. Porque se ele diz que tinha um pré-contrato assinado, mas não deu dinheiro, meu amigo. Se ele tivesse dado dinheiro, estava fechado. Mas não deu. Esse é que é o problema do Fortaleza. Esse é que é o problema, a dificuldade de contratar e a demora. E a demora de fechar o negócio. É o Ceará. Já sabia das informações quando o Ferroviário, eu estou supondo isso, jogou lá. O Guto perguntou, o presidente perguntou, rapaz, esse jogador ferrou dois gols, é de onde? É do Sampaio Corrêa, mais que Sampaio Corrêa do Maranhão, não, é lá no Rio de Janeiro, pronto. Foi lá, pagou e tchau, acabou. Não vejo nada demais, eu acho que ele agiu certo. E é para substituir o Jacaré, meu querido, que está no estaleiro. Entendeu? O rapaz é jovem, é um craque de futuro, jogador de futuro. O outro eu não sei, do Atlético eu não conheço. Mas segundo o homem mau, o homem está foragido. Né? Porque não tem interesse de ir para o Fortaleza. Agora, é só um exemplo que eu falo da demora que o Fortaleza tem que fazer o negócio. Porque se ele assinou o pré-contrato, por que que não deu dinheiro, rapaz? Por que que não deu lá ponta? Não deu, pronto. E o Ceará vai lá com dinheiro, ó, pá, pronto, jogador é meu, tá aqui o dinheiro. Levou, pronto, 23 anos, jovem, jogador de futuro. Ok. Germana! Cadê o dinheiro? Por que você não deu dinheiro, Germano? Porque eu mesma não tenho. Eu mesma não tenho dinheiro, mas só para deixar claro, a gente falou aí sobre o Wanderson, que está foragido, talvez não queira jogar no Fortaleza, não. Ele não tem retornado as ligações, ele não tem tido conversa com o Ferroviário. Isso. O Ferroviário que, inclusive, arcou com as despesas de documentação do atleta, que já fez tudo, estava só aguardando a data dele chegar, e aí foi surpreendido, segundo o presidente, por informações da imprensa, foi surpreendido com essa notícia de que o Wanderson vai para o Fortaleza, e aí, inclusive, com essa proposta de jogar no time principal, que pode ter sido o que fez com que o jogador de fato fechasse com o Fortaleza. E aí o Ferroviário diz que não vai abrir mão do que já fez pelo atleta, se de fato o atleta não tiver interesse de jogar pelo Ferroviário, que converse com o Ferroviário para ver o que já foi pago, quais foram as despesas que o Ferroviário já teve com esse atleta, para que ou o próprio atleta ou o Fortaleza arque com essas despesas. Então o Fortaleza deu uma rasteira no Ferroviário, né, Germano? Isso que o presidente Nilton Filho diz, que o Fortaleza, porque por causa do caso o Edson com o Ceará, o Fortaleza passou essa rasteira aí no Ferroviário. Coitado do Ferroviário. Intervalo! Um abraço. O meu alô para o professor Paulo César. Alô, professor PC, torcedor do Ferroviário. Falou para o meu genro Ginetão Antunes Salles Filho, que não perde o Trembala, que nos ouve todos os dias na sua casa, em plena Serra de Maranguape. Que beleza, hein? Nossa audiência também em Maranguape. É qualquer coisa de absurda. Professor PC,
Meu abraço, meus cumprimentos, Germano Pinheiro, traz as informações. O Ceará já está em Caxambamba, cidade onde o Alvinegro joga amanhã. É a capital do Departamento Harmônico e a terceira maior cidade do país. Terceira maior cidade da Bolívia. Primeira é La Paz. Segundo é Santa Cruz e La Sierra. E a terceira é Caxambamba, 2.560 metros acima do mar. Vem, olha o desembarque do Ceará, campeão Azim. O Ceará desembarcou na Bolívia na noite desta terça-feira sem o zagueiro Luiz Otávio. O atleta desfalca o Alvinegro na partida decisiva contra o Jorge Wilstermann, que vale classificação inédita para o Vovô e, consequentemente, mais de R$500 mil para os cofres de cota pelo avanço na competição. Sem Luiz Otávio, aumenta a responsabilidade do Messias, dupla do zagueiro. O provável substituto deve ser Klaus. Messias, desde que chegou ao Ceará, se destaca pela eficiência. Os números evidenciam o desempenho positivo. Na Sul-Americana, ele não sofreu nenhum drible em 4 jogos. O único confronto que não disputou na fase de grupos foi contra o Bolívar, em La Paz, quando o Alvinegro jogou com a equipe reserva. Agora, a dupla Messias e Klaus tem mais um desafio: manter a solidez defensiva e, quem sabe, ajudar na bola parada. Para esta partida, Fernando Sobral disse que a equipe tem que entrar concentradíssima. Encaramos esse desafio como o jogo mais importante do ano até aqui, né? É uma partida que vale muito, nós sabemos disso. Então a gente tem que entrar com uma concentração elevadíssima, ser letal na hora que for preciso, fazer os gols que forem necessários, né? Realmente ser letal. Conseguir essa classificação histórica e, se Deus quiser, continuar vivo aí na competição e muito forte. Muito forte. Mal? Fala, Germana. Oi? Fala a respeito. Pedro Germana. Germana, tá aí o Sobral. Fala como se já é titular, né, Germana? Olha, você falou, inclusive, você abriu o programa, inclusive, falando sobre isso, né? Mas eu vou ter que concordar com o Fernando Sobral, sabe? É, a gente fica muito nessa história de o próximo jogo, mas essa partida é, de fato, um divisor de águas, inclusive, na história do Ceará. Se o Ceará consegue uma vitória nesse jogo e classifica para a próxima fase na Sul-Americana, o Ceará já vai estar fazendo história. Então, de fato, esse jogo é importantíssimo. O homem mau, na verdade, o Azim, disse que o Ceará já ganhou, o Ceará já está nas oitavas. Não é bem assim. Jorge Wilstermann, apesar de ser a equipe mais fraca dessa chave do Ceará, vai ser um adversário que vai entrar em campo com proposta. Tal, não tem mais, não vislumbra mais nada nessa competição, mas pode ser um adversário que vai dar trabalho. E a gente não sabe também o que é que os outros adversários também estão pensando, né? Então, o Ceará depende só de si? Sim. O Ceará só depende dele mesmo para conseguir uma vitória simples, 1-0, já coloca o Ceará na próxima fase. Então o Ceará precisa, de fato, como disse o Fernando Sobral, entrar em campo hoje concentradíssimo, porque esse jogo é realmente muito importante para o Alvinegro. Homem mau, é mais fácil o Francisco Diá, né, ir para o jogo do Ferroviário, se usar aquela calça dele jeans, desbotada, sem cinto, do que o Gutinho mudar o sistema tático do Ceará. Cada um tem sua superstição. Não é que o Gutinho tenha superstição, mas ele é fã desse sistema e não abre mão. Assim como o Diá usa a calça como superstição. Eu também sou um ponto mais supersticioso. Eu sou supersticioso também. Você acredita que ele vai mudar o sistema só para agradar o Azim, hein, campeão? Hein, homem mau? Bom, meu caro, morador, o Sérgio Pontão. Eu acho que o esquema dele está ficando superado. Ele precisa ter muito cuidado para ganhar esse jogo. Tem que ganhar, muda o esquema. Quanto ao Fernando Sobral, Germana Pinheiro, na hora que ele estiver em forma, ele é titular desse time do Ceará, menino.
Pode acreditar, titular absoluto do time que tem o maior elenco da sua história. Deu para entender assim? Tem que mudar. E é o jogo, vai ter que mudar. Bim, bola de ouro. Olha só, o título do Fortaleza de tricampeão cearense está rendendo assunto fora do país. É verdade? É? Voivoda está trazendo holofotes para o tricolor. Germana Pinheiro, você tem aí todos os detalhes. É isso, Germana. Então não esconde da gente. Os passageiros querem saber desses detalhes. Viva o Voivoda! Viva, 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 Germana! É isso. A Argentina vem falando muito, né, desde domingo. Vem mencionando bastante esse título do Fortaleza, que foi conquistado com o Juan Pablo Voivoda no comando do Tricolor. O site do Diário Olé destacou a conquista, né, do Fortaleza no Campeonato Cearense e também destacou o retrospecto invicto do Voivoda no comando do Fortaleza. Ele que chegou, fez os 4 jogos, foram 4 vitórias, na verdade foram 5 jogos, né? 4 vitórias e 1 empate. Então, esse assunto está rendendo porque a gente sabe, né, Sérgio Ponte, da rivalidade que existe no futebol brasileiro e o futebol argentino. E aí, quando você vê um profissional argentino vir atuar no Brasil e já conseguir os resultados que o Voivoda vem conseguindo na equipe do Fortaleza, e a gente não fala só do título, não. Resultados de desempenho dentro de campo, resultados de números, de vontade. A gente, inclusive, mencionou aqui no programa que o Fortaleza jogava sem raça, que o Fortaleza estava jogando sem vontade, e isso mudou completamente. Ele tem mudado a postura da equipe, a equipe tem mostrado uma evolução dentro da competição. Claro, a gente não pode esquecer que no próximo fim de semana tem uma Série A pela frente, uma competição muito mais complicada, que vai exigir muito mais do time do Fortaleza e do comandante. E aí vai ser, de fato, o teste de fogo dele, né? Para saber se ele tem realmente toda essa competência que, pelo menos até agora, a gente vem acompanhando, né, do trabalho dele, que ele tem tido realmente essa competência, essa qualidade no comando do Fortaleza no que diz respeito ao desempenho e à postura. Sérgio Ponte. Campeão, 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 você tocou no assunto ontem. Fortaleza agora busca reforços e já se fala nos bastidores do PC de que 2 jogadores vão pegar, só 2, o Wellington Ney, aí é brincadeira, e o Vasquez, o craque do Miguel Júnior, o Mariano Vasquez. Miguel, o Fortaleza não dá sorte com o jogador argentino. Fraga Pane, vai embora. O Vasco está indo embora. E o Fortaleza busca o lateral esquerdo. Finalmente vão te ouvir. Agora sim, essa relação tem mais gente para ir embora, né? Por exemplo, o Isaac, né? O Isaac, que foi contratado por empréstimo ao Grêmio. Não é verdade? O Jackson, zagueiro, que ganha dinheiro machucado. Ai, meu Deus do céu, nem se fala mais. Olha, eu estava vendo aí a reportagem. Você imagine o técnico do São Paulo, que é argentino também, hein? Foi campeão pelo São Paulo. Imagine a festa lá na Argentina com ele. Porque aqui, verdade verdadeira, é que ele pegou a obra feita, meu querido. Pegou a obra feita. É bem diferente. Mas essas contratações de Fortaleza, o meu vizinho aqui me disse: rapaz, tu tá sabendo que o Edinho vem? Olha, é uma brincadeira. De novo? É. O Edinho, olha o pensamento da diretoria do Fortaleza. Ela ainda não se conscientizou que está na Série A. Os dirigentes não é de Série A. O Sérgio Papelim não é de Série A. Sérgio Papelim conhece aqui o Nordeste e tal, Paysandu, Fortaleza, e acabou o papo.
não conhece o futebol brasileiro, não sabe onde está. O Fortaleza precisa de laterais e de centroavante e mais um zagueiro. Mas bom. Tem esse rapaz que está no VAR, segunda divisão hoje, com o nome dele, Cano. Pronto. Vai lá, investe atrás do rapaz. Aquele faz gol. E trazer um lateral bom e um centroavante bom de nome, que dê referência, que dê crescimento para o Fortaleza na Série A. Aí me vem com o negócio de Edinho, negócio de renovar com Carlinhos, renovar com Mariano Vasco. Rapaz, olha, eu vou te contar, é bom que tu me dizer porque aconteceu no Campeonato Brasileiro de 2020. É bom se lembrar, para não passar de novo a vergonha e nem deixar a torcida, como é que se diz na gíria, cabreira. Porque eu já estou com essa história do Edinho. Edinho para quê? Você precisa de Edinho? Não precisa. Você precisa de lateral, centroavante e um zagueiro. E nada mais. Agora, bom. Nem atrás de jogador do Atlético da Maria. Não resolve, não. Besteira é isso, rapaz. Se conscientize que o Fortaleza é grande, a torcida é enorme ainda, entendeu? Eu não faço futebol e nem analiso futebol, nem para imprensa, nem para dirigir. Eu estou certo, eu estou errado. Pronto. Eu acho que o Edinho serve para quê? Traga um centroavante bom, traga o Cano. Aí eu fico satisfeito, passa adiante. Xermana, rapidinho, qual é o nome daquele ponto esquerda, almofadinha no Fortaleza, que jogava com a camisa por dentro do calção, que foi embora lá para a Coreia, o Internacional jogou ele, que o Fortaleza namora para ele voltar. Lembra não, né? Hein? Macinho, Germano. Ah, Macinho. Daqui a pouco volta o Miguel Júnior. Anuncia daqui a pouco o Macinho também vai voltar. Volta, Edinho. Fica lá. Meu Deus do céu, não traga o Bergson de volta, não. Não, deixa ele lá no reinado da Malásia. Intervalo. Eu não tenho aqui autorização para defender absolutamente ninguém, mas eu detesto injustiça, seja com quem for. Detesto injustiça. Bastou o Ceará perder o tricampeonato, que ele não queria, para que os contumazes e persistentes opositores ao cidadão Robson de Castro, presidente do Ceará, voltassem ativa. Culpa-no pela perda do tricampeonato. Ah, brincadeira tem hora, né? Brincadeira tem hora. Não é por aí o caminho. Nunca não estou aqui defendendo o presidente Robson de Castro. Olha, esse tipo de comparação não se deve. Tudo bom, tudo bem. Não se deve, porque não tem nada a ver. Ele pregou o aviso que o campeonato não era prioridade para o Ceará. Voltou a ser na véspera da decisão. Se não ganha do Ferroviário, o Ceará já estava nem aí para o campeonato. Como nunca esteve. Agora atingir o presidente do Ceará com determinadas histórias, não fica bem. Se quer ser presidente do Ceará, se candidate. Não é conselheiro, não é sócio, candidato. E vá para o pau, seja com o Robson, seja com qualquer outro. Imagine se ela for desclassificada amanhã. Não chegar a outra fase da Copa Sul-Americana e o mundo vai se acabar. E sobre a história das contratações do Fortaleza, resta a dúvida. Está na hora, Marcelo. Está na hora de gastar. Está na hora. Eu estou sabendo que o contrato com a empresa cearense é um contrato milionário, e eu estou atrás dos dados. E se eu conseguir, eu revelo aqui e nas frias sábado. Então, gasta, investe, chegou a hora. A hora é essa. Copa do Brasil, se o Fortaleza passar do Ceará, ou vice-versa, cada um vai ganhar 2 milhões e 700 mil na outra fase. Dá para contratar jogador até tempo por 6 meses. E o campeão disse bem, German Cano, é artilheiro do Vasco, indo, voltando, indo. Germana Piero, La Belle de Chou, a bela da tarde, toda de verde, em homenagem ao Icasa, o Twitter,
Abre espaço, o povo quer saber e nós vamos responder. Fala, Piero! Temos muitas participações aqui. Olha, o Abraão Souza, ele está falando o seguinte, o Abraão Souza, torcedor do Fortaleza, ele está dizendo o seguinte, vocês conhecem a história da tartaruga e a lebre? O ferroviário quis fazer o que a lebre fez, pegar um atalho para se beneficiar e acabou com uma tal, perdendo a corrida. Me veio aquela frase, bem feito, era melhor ter comprado o Enzo para jogar a Série C. E aí o Reginaldo, ele pergunta aqui para o Homem Mal, Homem Mal, o que é que você achou da placa que o Pikachu ganhou por ter feito o gol mais bonito da rodada na Copa do Brasil? Não achei nada. Eu vou achar que se o Fortaleza foi mais na frente. Não vi nada, nada. Foi um gol bonito, pronto, gol lindo. Só isso. E a Gleiciane pergunta ao Oswaldazin, campeão, o Fortaleza comprou o Edinho. Ele é uma boa para o Fortaleza, essa compra? Você, inclusive, já falou sobre isso, né? Já comprou? Comprar o Edinho? Rapaz, o Edinho já está velho, já. É 4 anos de Fortaleza, jogou aqui não sei quanto tempo, foi para a Coreia. Ninguém quer o Edinho, rapaz. O Fortaleza tem que pensar grande. Passa adiante. O Zino, ele está dizendo o seguinte, um jogador poderoso do Ferroviário foi para o Ceará, hein? Vale taça do Cearense, isso aí? E o Reginaldo mandou aqui uma foto, ele, as duas filhas, aí ele está dizendo o seguinte, Germana, fale para o Homem Mal que a torcida tricolaço está esperando ele para a carreata do tricampeonato. E aí, por último, Sérgio Ponte, quero deixar aqui o apelo do Kelson Viana, ele que já falou comigo nas redes sociais, está colocando aqui no Twitter, ele apela porque está com saudade do Trembala, ele disse que desde que deu uma chuva forte lá em Sobral, o sinal da TVC caiu, e aí ele está morrendo de saudade, não consegue assistir ao programa, e fica aqui conversando comigo, já me perguntou se existe uma previsão para que isso seja, para que haja uma correção. Sim, a gente já falou com a nossa parte técnica, né, com a nossa engenharia, uma equipe já foi enviada para lá para tentar resolver essa situação, então muito em breve tudo vai estar normalizado e você, Kelson, assim como todos os passageiros aí de Sobral, vão poder voltar a assistir ao Trembala. Ah, então é por isso que a minha filhada, a modelo sobrarense, a Victoria, não deu mais notícia. É por isso. Ô, Delano, Delano, vai lá, Delano, resolver o problema dos sobrarenses. Se um Trembala, a vida fica muito mais dura para ele. Estão sem sair de casa as pessoas de Sobral, minha segunda terra. Oh, vai, Delano. Delano, resolve isso logo. Ô, oh, homem mau. O Reginaldo não é aquele, né? Cadê o Reginaldo de Taitinga? Aquele de Taitinga não foi. Ninguém sabe. Escapedeu. Cadê você, Reginaldo da Itaitinga? Mate-nos a saudade. Mate-nos a saudade. Rapidinho. O Ferroviário foi hoje para João Pessoa, 4 dias antes de jogar. Menino, nem o Ceará, foi para Bolívia. Foi tão cedo, Germana. Germana, essa turma foi no pé 2 cantando Amor Febril, Germana? Não, no pé 2 não, mas foi de ônibus. Saiu por volta das 9h30 da manhã. Já está na estrada, previsão de chegada às 8h30 da noite. Faz um treino amanhã, faz mais um treino na sexta-feira. A assessoria de imprensa não divulgou os locais de onde esses treinos, essas preparações devem acontecer, mas o fato é que o Ferroviário está muito focado nessa estreia da Série C, o Ferroviário que enfrenta o Botafogo da Paraíba no sábado, 5 horas da tarde. O técnico Francisco Diá fez ontem um último treino aqui em Fortaleza, né, na Vila Euzi Cabral, e aí ainda tem uma preparação amanhã e na sexta-feira para o confronto de sábado. O Ferroviário continua a feira livre. Sai jogador, entra jogador, vende jogador, empresta jogador. E a vida continua. Ah, nós vamos ter tempo hoje, vamos. O recado final dele. Alô, homem mal. Você tem 1 minuto, 15 segundos para mandar brasa.
fala, homem mau. Olha aí, o Fortaleza trazer o Cano. Não tem dinheiro, o Fortaleza tá sem dinheiro, gente. Eu venho dizendo, tem que rodar a bacia. Tem que rodar a bacia, rapaz. E com esse elenco não vai a lugar nenhum, não. Se trouxer o Cano, entra pelo Cano. Dá para entender mais ou menos assim? Entra pelo Cano. E o quê? O Vasco que foi embora ou vai embora? Já vai tarde. Já vai tarde agora. Um abraço ao doutor Jorge Helder. Aos médicos, né, que estão ligados aqui. Doutor Eurã Andrade Castelo Branco. Muito obrigado, Aliquim Vasconcelos, Lineu Jucá, a todos. Forte abraço aí, também o Magrinho aqui, o Flávio Magrinho. Forte abraço. Vai lá, Bi! Germana, o teu beijo vai para quem hoje, Germana? Olha, o meu abraço especial, meu abraço virtual especial hoje vai para o Jorge, meu querido amigo de comunidade, torcedor do Ferroviário, sempre acompanha aqui o Trem Bala, hoje já me mandou aqui a foto, já disse que está na sintonia aqui da gente. Então, um grande beijo para você, Jorge, e aproveitar aqui para estender esse grande abraço especial para todos os meus amigos, aqueles que sempre ficam ligadinhos aqui comigo. Campeão, agora você tem um minuto e meio para se comunicar com as mulheres bonitas do seu fã-clube. Campeão, você não pode reclamar de falta de tempo agora, campeão. Mas eu vou aproveitar esse minuto e meio para mandar um recadinho para o presidente do Ferroviário. Que ele acorde, ele prestigie o seu técnico, tem que prestigiar o Diabo, porque ele vai terminar perdendo o Diabo também. Tem que prestigiar, rapaz, tem que ser mais profissional. Eu já disse que esse negócio de estar reclamando não adianta, não, ele tem que aprender. Entendeu? E outro recado pro Guto, meu querido. De novo, Gutinho! Oh, meu Guto, Deus! Você tem que ser protagonista do jogo. O Ceará é superior. Esse time que você vai enfrentar só tem 2 pontos. Tá liquidado, tá morto. Entendeu? Esse negócio, quando eu falo em mudar o esquema, não é você dar sequência, é que cada jogo é diferente. Esquema tático, você muda até durante o jogo. Então, é a única preocupação que eu tenho. Queira ou não queira, essas percas do Ceará para o Bahia, para o Fortaleza, vou dizer, porque empatou. O culpado foi o Guto, rapaz. O culpado foi o Guto. Porque a imprensa cearense não tem jeito. Também uma percepção que tem, né? Os cronistas sendo desmoralizados, sendo humilhados. É isso que vem acontecendo. Ok, campeão. Deixa eu mandar para o tempo passou. Deixa eu mandar para a Isabela, meu querido. Meu filho, você demora, meu filho. Que demora. Tchau. Tchau, campeão. Fica para amanhã, campeão. Fica para amanhã, campeão. Foi ao ar, perdeu o lugar. Tchau, acabou o Trem Bala. Gostaram um. Não para, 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 não para.